Meninas, vamos para outra etapa, né? Que é pintar toda a parte que é com aquele cinza que eu falei para vocês. E é super importante agora que vocês tenham cuidado de também pintar as laterais desse lado aqui, dessa parte grande, essas duas laterais aqui. Porque essas partes aqui da lateral, elas vão por dentro, elas ficam assim, tá? Outra coisa que eu quero falar para vocês, as pedras, elas se completam, né? Então a gente tem que ver direitinho aqui de que lado que elas têm que ficar. Deixa eu só ver aqui onde é que tá aqui os pedaços. Deixa eu ver, é assim, ó. Tá vendo? Que as pedras têm a continuidade aqui, ó, elas se encaixam certinho. Então o que que vocês vão ter que fazer? A tinta é o cinza, tá? Nós vamos passar a tinta cinza aqui. E vamos pintar. Então aqui, ó, nós temos na lareira, nós temos essas 5 pecinhas aqui, tá vendo? Essas peças aqui foram criadas para facilitar a montagem dela para vocês, tá? Eu vou explicar para vocês como é que é. Quando a gente vai montar a lareira, ó, tem esses 3 furos aqui, ó, um aqui e esse aqui. Esses 3 furos servem justamente para encaixar essas pecinhas aqui. Essa aqui e vai uma pequena em cima, né? Para poder encaixar essas partezinhas, olha aqui, ó. Tá? Isso aqui vai aqui e depois a gente vai encaixando as outras etapas. Na hora da montagem eu vou explicar, olha só. Encaixa assim, ó. Ó. Porque daí fica mais fácil pra gente apoiar essa aqui na hora de colar e apoiar essas daqui também, porque a gente vem e cola aqui do ladinho, é mais fácil para colar, tá? Mas isso aqui eu vou mostrar depois. Então, o que que eu quero dizer para vocês? Que essas pecinhas aqui, essas 5 pecinhas aqui, ó, não precisa pintar, certo? Mas elas são da lareira. Então, essas 5 pecinhas aqui, vocês não precisam se preocupar. Só coloquem do lado e saibam que são as peças da lareira, tá? Eu vou começar a mostrar para vocês aqui o pincel. Vocês vão passar assim, bem tranquilo. Ó. Não vai precisar mais do que uma demão. Aqui que vocês têm que se preocupar, ó, de cobrir bem direitinho, porque na hora de pintar as pedras, isso aqui também vai ser pintado. Porque a gente faz o detalhe da sombra para marcar a continuidade da pedra, de um lado e de outro. Pintem assim dos dois lados. Da peça grande só, tá? Das outras duas pequenas não precisa se preocupar, porque elas encaixam dentro dessa aqui. Então essa aqui, se borrar aqui para dentro, não tem problema, porque isso vai ficar pro lado de dentro, ninguém nunca nem vai ver. Depois de montado, nunca ninguém saberá deste detalhe. Ó, tem que ficar bem coberto, bem fechadinho, tá? Tem que ficar cuidando aqui para não sair do foco da pintura e da imagem. Certo?
Pintem todas as peças. Essas aqui vocês vão pintar só em cima. Uma demão. E tá tudo certo, porque ela vai ser toda sombreada. É só para dar o tom do cinza entre uma pedra e outra. E o cinza, como ele é uma cor neutra, ele fica bem legal. Tá pronto. Tudo isso aqui vai ser pintadinho desse jeito. Ó, a nata da tinta vindo aqui para atrapalhar minha vida. Essa parte aqui, ó, é a que fica na lateral. Essa aqui não precisa pintar as laterais, porque ela vai ficar encaixada na outra. Então, ela pinta só aqui em cima. Faltando tinta. Essa aqui é a que fica do outro lado por cima do telhado. Essa aqui sim, a gente vai passar aqui. Pintar em cima. E do outro lado aqui também. Essa aqui tem que pintar também, essa pequenininha aqui tem que pintar as laterais também. As duas laterais. E as duas pontas também, essa aqui pinta todos os 3 lados. A gente vai pintando aos pouquinhos, para não ficar toda borrada. Eu acho que a parte mais chatinha é essa aqui. A gente inventa as casinhas, inventa os detalhes e depois fica louca pintando, né? E o melhor de tudo, ó, viu? O melhor de tudo é que vocês compram a minha loucura. Vocês gostam de loucura junto comigo, isso que eu fico mais feliz. Ó, essa aqui tem que pintar todos os lados, tá, meninas? Porque ela aparece. Ó. A melhor coisa que tem é fazer isso aqui. Pinta todos os lados. Apoia. E joga a tinta em cima. É bom, né, pintar assim. Eu acho muito bom pintar assim, mais livre. Não gostava, não. Aprendi a gostar. Ó. Acho que o meu cachorro pensa que ele é lobo, coitado. Tá uivando aí atrás. Meninas, todas as partes da pedra estão prontas. Vamos agora pro tijolinho. Agora aqui sim, no tijolo, a gente tem que se preocupar com todos os lados, tá? Então, a gente vai começar pintando aqui. E vai pintar aqui também. Só que ali dentro, a gente vai passar betume. Não vai passar tinta. A
A gente pode pintar até de preto, a cor que vocês quiserem. Só não pode deixar com cor de madeira normal, fica feio, porque aparece. A minha eu pintei de preto, nem passei betume, mas como a gente vai usar betume num monte de coisas, não custa pegar essa aqui e dar uma betumada nela. Ó, vai ter que passar 2 demãozinhas aqui, tá? Pra ficar bem cobertinho. Muito tranquilo. Por que eu digo que é tranquilo? Porque, na verdade, o que vai aparecer desse cinza aqui é só o que fica entre um tijolo e outro. Esse cinza, na verdade, ele vai servir de base pro ferrugem e pro rústico, que são as sombras que a gente vai usar nos tijolos. Ó. Deixa secando. E essas 2 partes aqui, a mesma coisa. Tem que pintar as laterais. Vocês viram como é mais rápido pintar de rolinho do que pintar com pincel? A gente se suja menos com rolinho. Só que essas peças aqui são muito pequenas para estar passando rolinho. Aqui a gente está dando a base com o que é cinza. Acabando a base do cinza, nós vamos dar a base com o betume, com a esponjinha. Lembra aquela esponjinha da outra casinha que a gente usou? A esponjinha de cozinha que foi cortada em 4 pedaços? Então, vamos usar aquela esponja. Porque os tijolos e as pedras a gente vai fazer depois. Aqui são só as bases que a gente está dando. Tá pintadas as bases, aproveitem para deixar tudo direitinho. Separem essas peças com base e a gente vai fazer agora todas as partes que levam betume, então. Preparem aí todos os telhados, a carrocinha, a escada, que a gente vai pintar isso agora, tá bom? Até mais!